Não se esqueça de se inscrever no canal, curtir, compartilhar e ativar o sininho. Gratidão. Segundo a lei da atração, semelhante atrai semelhante. Enquanto estiver vibrando na frequência das coisas que não quer, essas coisas continuarão presentes em sua vida. É necessário emanar a energia daquilo que realmente se quer, da vida que realmente sonha ter. Então, dessa forma, quanto mais você vibrar na frequência dos seus sonhos, mais próximo da abundância você estará. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância.
A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância.
A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância. A prosperidade é uma constante ao meu redor. Na minha vida, não há privação, só existe riqueza e abundância.